Olá, tudo bem? Nem sempre o programa Deus Abençoe visita cidades turísticas. E muitas vezes nós achamos, por nossa cidade não ser uma cidade turística, que não temos nada de interessante e de bonito para mostrar. Mas isso acontece muitas vezes porque nós não valorizamos o que a nossa cidade tem de melhor. Essa cidade, por exemplo, que viemos visitar, não é uma cidade turística, mas guarda riquezas e belezas fantásticas. É uma cidade que recebe o nome de uma orquídea, que fica no interior de São Paulo, na região metropolitana de Campinas. Eu estou me referindo a Sumaré. Quer conhecer? Não saia daí. Vem com a gente. Sumaré teve origem com a expansão da ferrovia no século XIX, quando o café começou a ser plantado na região de Campinas e as cidades do interior começaram a perceber a importância do café e o transporte do café, sobretudo. Então começou-se a pensar numa extensão da ferrovia de Campinas para o interior. Optou-se para fazer uma estação para carga e descarga, evidentemente, do café. Então aí, em 1875, foi fundada a estação. Ao redor da estação começaram a aparecer, evidentemente, as casas, botecos, oficinas, etc. Então começa a aparecer a Vila de Rebouças. Este foi o primeiro nome dado à cidade, até que em 1950 ganhou um novo nome, Sumaré. Do ponto de vista histórico, a estação ferroviária é a que merece maior destaque. Hoje ela é a sede do Centro de Referência da Cultura Negra na cidade. Outro ponto que deve ser lembrado é a Igreja Matriz de Santana, que fica no centro da cidade. É uma construção de 1950. Mais um ponto histórico que pode ser visitado é a Casa da Floresta, um casarão de 1870, que está preservado até hoje. Sumaré é uma cidade que tem grande potencial, uma cidade bem desenvolvida, que conta com uma população estimada em 250 mil habitantes. Na prefeitura, Baquim, prefeito de Sumaré, falou do desenvolvimento econômico e social. Sumaré está inserida na região metropolitana de Campinas e nessa região, formada por 19 cidades, a cidade de Sumaré é a segunda maior em termos de população e mercado consumidor. Algo extremamente importante é a localização da nossa cidade. Ela é cortada pela Bandeirantes, é cortada pela Via Anhanguera, está próximo de Viracopos, próximo de grandes universidades. E isso, sem dúvida nenhuma, conta muito, essa logística na atração de empresas para o nosso município. Cita alguns dos atrativos que encontramos na cidade. E nós podemos destacar tanto o Horto Florestal, a Represa do Marcelo, a nossa Igreja Matriz. Além disso, a nossa cidade é conhecida pela sua agricultura, notadamente a agricultura do tomate, a plantação, né, a lavoura do tomate, bem como pela pujança de suas empresas e do seu comércio. Sumaré vem ganhando destaque estadual e nacional. Por 2 anos consecutivos, foi considerado o município mais dinâmico do estado de São Paulo, chegando a ser o segundo em um dos anos no Brasil e no outro ano o quarto. Satisfeito, Baquim fala em nome dos moradores sobre a nossa visita até a cidade. Sem dúvida nenhuma, muitas pessoas daqui da nossa cidade assistem, prestigiam a programação da TV Século XXI. E, sobretudo, vocês vão perceber, na estadia dos senhores hoje aqui, quanto esse povo é acolhedor, que é uma das maiores virtudes do nosso povo. A cidade é uma referência no que diz respeito ao idoso. Visitamos o Centro de Convivência da Terceira Idade e conversamos com a Neia, que falou desse projeto. Tem como objetivo, como finalidade, socializar o nosso idoso, trazer o nosso idoso para um convívio social. Né, para os aspectos da vida dele cultural, de lazer, de turismo, né, da alegria, da autoestima. Então é um projeto que ele visa a qualidade do idoso. E hoje nós temos assim vários testemunhos de pessoas que eram usuárias de vários tipos de medicamentos e com o projeto, né, com a equipe que nós temos dentro do projeto do Fundo Social de Solidariedade, hoje esse idoso ele já não mais toma medicamento, porque ele pratica várias atividades.
Uma das atividades praticadas neste espaço é o Coral Conquista do Paraíso, que tem quase 4 anos de existência. O coral surgiu antes da construção do projeto, né, do CCTI. Junto com ele veio algumas atividades, incluindo o coral da terceira idade, que se chama Conquista do Paraíso. E todos nós gostamos, amamos estar aqui. É um prazer muito grande, principalmente pelas pessoas que a gente atende, pela necessidade de cada um, o prazer em que cada um tem em cantar, desenvolver aquilo que um dia sonhou e não teve oportunidades, né? E foi essa oportunidade aqui, né, do Centro de Convivência, com inauguração, né, das atividades que tem aqui, que proporcionou para a gente, né, o coral. A Regina foi nos grupos para, né, procurar as pessoas que gostam de cantar. Aí foi essa oportunidade que eu voltei, né? Voltar a cantar é maravilhoso, é muito bom. Dona Edna sempre gostou de cantar. Quando jovem, formou uma dupla com o irmão dela. E agora, depois de anos, teve a chance de se realizar cantando. Hoje, o coral conta com 23 integrantes, entre homens e mulheres acima dos 50 anos. Eles se reúnem 2 vezes por semana para ensaiar. Apesar de ser um coral livre, a gente também leva a sério o trabalho de voz, né, vocalização, com o tecladista Osvaldo, que nos ajuda e colabora bastante. Então, nós fazemos apresentações para a prefeitura, para as comunidades, em hospitais, em eventos comemorativos da própria cidade de Sumaré, né? Para os interessados, Neia passa as instruções. Para ele participar, hoje no nosso município nós temos 14 núcleos, que são os grupos que acontecem no município aqui na nossa cidade. E a primeira, que é a base deles, é o primeiro ponto de partida. Eles procuram esses núcleos, onde nós temos as nossas coordenadoras e monitoras que trabalham, que desenvolvem atividades também, né? Depois que eles começam a participar dos núcleos, aí eles começam a ser inseridos nas atividades que o Centro de Convivência desenvolve. Se você é do tipo que gosta de natureza, gosta de respirar um ar puro, um ar fresco e se preocupa com o meio ambiente, então você tem que conhecer o Horto Florestal de Sumaré. Nós estamos aqui ao lado do Valdemir, que é secretário de Meio Ambiente. Ele vai falar um pouquinho para a gente do funcionamento, né, da finalidade do Horto Florestal. Na verdade, o Horto Florestal é um remanescente da Companhia Paulista das Estradas de Ferros, né, que hoje pertence ao município de Sumaré. Só que ele está localizado num local que praticamente ele está no meio da região metropolitana. Então, o horto não é só de Sumaré. Então, quem gostar do meio ambiente da região de Campinas, metropolitana de Campinas, deve visitar o horto. Aqui nós temos a represa, que foi local de abastecimento de água do município, temos a trilha que pode ser feita, temos o Centro de Educação Ambiental, onde, com agendamento, temos biólogos que podem estar explicando o que é o horto, o que é a natureza, o que é meio ambiente. No Centro de Educação Ambiental, lá nós temos palestras desde criança, que nós temos um convênio com o Governo do Estado, que é a Criança Ecológica, mas temos palestra para adultos também, dizendo o que é o meio ambiente, a questão da água para o meio ambiente, a questão do aquecimento global e outros assuntos ligados à questão ambiental. Também dentro do Centro de Educação Ambiental, o CEA, nós temos a Sala Verde, onde tem muito material, livros, questão mídias sobre o meio ambiente, não só da nossa região, como do Brasil todo. Na trilha, o biólogo Valteir fala das diversas espécies da fauna e da flora que encontramos pelo caminho. Valteir, nós estamos no começo da trilha, né? Que surpresas sim, essa mata sim. Reserva pra gente. Pois é, desde o início da trilha você já começa a observar a diferença, né? Quando você tá lá fora, aquele ambiente quente, um solo bastante rígido, duro, você entra na mata e você já percebe a diferença mais agradável, a questão do próprio equilíbrio mesmo da natureza, né? Adentrando mais a mata, a gente consegue trabalhar a questão do ecossistema. Que ecossistema que é esse, né? O que nós temos aqui? Você pode observar do lado, a gente tem uma pitanga,
que é uma espécie nativa de Mata Atlântica, já de um porte grande. Mas, por outro lado, você já tem o pau-jacaré. Também é outra espécie típica das nossas florestas daqui da região no passado, né? Há muitos anos atrás. Então, são espécies que estão voltando, tentando, né, sobreviver. Nós estamos cercados de uma grande área urbana aqui no Horto, rodovia Bandeirantes de um lado, rodovia Anhanguera de outro, né? Mas nós temos aqui um trecho onde temos essa trilha que está sobrevivendo e tentando resgatar o que tinha aqui no passado, né? Que era a Mata Atlântica. Quanto mais você caminha, mais você vai conseguindo observar bromélias, orquídeas, os caules das plantas geralmente vão estar todos cobertos por musgos, né? Que são briófitas, plantas que só sobrevivem em região bastante úmida. E sempre surpresas ao longo da trilha. Dependendo do ambiente que você vai estar, você vai encontrar uma nascente, aí é lama. Se você está no solo mais alto, você já vai ter outro tipo de ambiente, né? Um pouco uma clareira, um pouco mais aberto. E olha o que encontramos pela trilha. Aqui existem muitas delas. Elas são inofensivas aos seres humanos. Essa é uma aranha da espécie néfila. É uma aranha bastante comum aqui nas matas do Horto, né? Já é uma aranha bastante adaptada ao entorno urbano. Ela está cada vez chegando mais próximo das residências. É uma aranha muito grande, a gente pode ver, na verdade, essa daí é uma adolescente, um jovem ainda. Ela fica umas duas vezes maior que isso quando adulta, né? Está na época da reprodução, então ainda são filhotes, vai continuar crescendo. Ela tem peçonha como toda aranha, só que ela é uma aranha dócil. Ela não tem o hábito de ataque como uma aranha de toca ou uma armadeira, né? Que são aranhas que pulam. Essa aranha, o hábito dela é esse, é a fuga. Então ela foge de você. Fica aberto das 8 às 17 horas para o público em geral. E de fim de semana, com agendamento, nós também podemos estar acompanhando grupos de pessoas que queiram estar fazendo a caminhada ou algumas palestras, como existem empresas, grupos de escoteiros, grupos religiosos que vêm sempre participar de eventos no final de semana. A Represa do Marcelo foi a primeira represa de abastecimento da história de Sumaré. Hoje ela abastece 40% da região central do município. Nessa administração nós tivemos uma reforma por completo da represa, inclusive na sua estrutura de lazer, né? Nós adquirimos peixes para colocar na represa, e o que dá o atrativo para que o pessoal no final de semana possa se divertir com a área de lazer de pesca. Temos algumas churrasqueiras, onde as famílias se reúnem também no final de semana. Temos o parquinho para as crianças e uma área para que você possa fazer caminhada, para você possa ficar ao ar livre, refletindo, lendo, batendo um papo. A Represa do Marcelo é uma boa opção de lazer para passar a semana e também os finais de semana. Entrada totalmente gratuita, nós só não permitimos a prática de natação e a prática náutica, justamente por questão de segurança e de qualidade de água. De Santana fica de frente a uma praça que tem a imagem do Sagrado Coração de Jesus, local onde foi construída a primeira capela de Sumaré. Na matriz, conversamos com o pároco, Padre Elisiário. Aqui eu sinto que a nossa comunidade ela é muito fervorosa, não é? As pessoas que participam, os católicos que participam aqui, eles têm assim, uma grande alegria em poder colaborar, em ajudar e viver a fé. A nossa paróquia atualmente ela tem 8 comunidades e além das comunidades nós temos alguns núcleos missionários que são lugares onde se desenvolve uma atividade para a formação, a preparação para novas comunidades. Fala também das diversas pastorais que acontecem na igreja. Um grupo de leigos que fazem visitas, não é? Às pessoas nas casas, aos enfermos. Não é? Temos aqui a atividade da escuta cristã, que é uma atividade assim, de ouvir e, num certo sentido, de confortar as pessoas em determinadas dificuldades.
A igreja fica aberta diariamente e a Capela do Santíssimo é visitada com muita frequência, o que reforça ainda mais a fé e a devoção do povo sumareense. Padre Elisiário fala da importância das TVs católicas e agradece a TV Século XXI. Com muita alegria, nós agradecemos e rezamos por vocês, no sentido de que o trabalho da evangelização possa ser mais eficaz e que todos possam conhecer melhor o Evangelho, a Jesus Cristo, nosso irmão, nosso Senhor. Missa de encerramento do programa Deus Abençoe, gravado na cidade de Sumaré, no interior de São Paulo, aconteceu na Matriz de Santana, localizada no centro da cidade. A igreja ficou lotada, uma alegria contagiante tomou conta dos fiéis e para garantir esse clima de animação, o Ministério de Música fez seu trabalho e não deixou o ritmo cair. Padre Evaldo Trevisan, fundador do Instituto Amigos da Fé, que abriga crianças de 0 a 6 anos portadoras do vírus HIV, chegou todo animado para a celebração. Padre Evaldo já conhecia a cidade de Sumaré, mas não a visitava há muitos anos. Ele foi muito bem acolhido por todos. Passado tantos anos, Deus me dá essa alegria de poder voltar aqui hoje para celebrar com vocês este programa. Na televisão, Século XXI, chama Deus Abençoe. Deus abençoa Sumaré, hoje, nessa noite, com o fogo do Espírito Santo, com muita bênção e com muita cura, em nome de Jesus. Amém? Palmas para o Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Abençoando Sumaré. Um momento de reflexão, de arrependimento dos pecados, de restauração das vidas. Uma hora de pedir perdão a Deus. Momento único, a oportunidade de ter uma conversa íntima com o Pai, que é o remédio de toda doença, é a libertação de todo o ser e é, acima de tudo, a nossa salvação. Foi um momento emocionante para muitos. Queridos irmãos, irmãs, queridos amigos da TV Século XXI, que acompanham conosco também pela TV, o programa Deus Abençoe. Nós estamos hoje na cidade de Sumaré, pedindo que Deus derrame a sua bênção sobre cada pessoa que aqui está, sobre todos nós que viemos aqui rezar, e sobre você que está em casa também, acompanhando conosco este programa. Deus quer abençoar a sua vida, Deus quer abençoar a sua cidade também. Faça como Sumaré, chame a TV Século XXI para abençoar a sua cidade, para abençoar a sua paróquia, abençoar as pessoas que você ama. E nós iremos, em nome de Jesus, até a sua cidade, como nós estamos aqui hoje, com a Igreja de Santa Ana completamente lotada de fiéis que vieram rezar conosco e pedir as bênçãos de Deus para a nossa vida. Tenho andado por muitos lugares por este Brasil e visto o que o Senhor Jesus está fazendo com a sua igreja, mostrando para nós que Ele se faz presente em nossas vidas, mostrando para nós o imenso amor que Ele tem por cada um de nós, porque Ele vem nos tocar, Ele vem nos curar. Ele vem derramar mais uma vez a unção do Espírito Santo sobre todos nós. O Santíssimo Sacramento foi exposto e apresentado a todos. Padre Evaldo passou por toda a igreja dando uma bênção individual aos cristãos e foi até a porta da igreja para abençoar a cidade. As muralhas vão cair. Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Pela imposição
imposição das minhas mãos, que neste momento são as mãos de Jesus. O Senhor derrame toda a bênção sobre a sua vida, sobre a sua família, sobre as pessoas que não estão aqui fisicamente, mas que você traz no seu coração, sobre o seu trabalho, sobre o seu casamento, sobre o seu namoro, sobre o seu estudo, sobre os seus projetos de vida, sobre cada pessoa que aqui está. A bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Para mim, a experiência hoje está sendo muito linda, poder participar desta família do Deus Abençoe na TV Século XXI. Primeira vez participando do programa, com essa alegria contagiante. Deus abençoou mesmo a cidade de Sumaré. Deus pode abençoar também a sua cidade. É só você nos chamar que nós vamos aí com muito amor, com muito carinho, em nome de Deus, em nome dessa obra linda que é a TV Século XXI. Muito obrigado pelo carinho. Meu coração está repleto de alegria nesta noite muito abençoada. Deus abençoa Sumaré. Deus abençoa cada um dos sócios. Deus abençoa a sua cidade e a sua família também. Obrigado. Esse programa, Deus Abençoe, assim, a gente tinha muita ansiedade mesmo que fosse gravado. E foi uma bênção, né? Eu tenho certeza que todo mundo que participou saiu daqui renovado, transformado, né? A presença do Padre Evaldo aqui na nossa cidade trouxe mesmo a bênção de Deus para nós, né? Sempre atentos permanecem em mim, e os teus ouvidos estão sensíveis para ouvir meu clamor. Posso até chorar, gostou de Sumaré? Olha aqui que lugar lindo nós estamos. Não dá para resistir, não é? Bom, se você quer rever os programas Deus Abençoe e as cidades que nós já visitamos e também conferir a nossa agenda das próximas gravações, acesse o nosso site www.tvseculo21.org.br. E se você quer levar o programa Deus Abençoe até a sua cidade, entre em contato conosco. O nosso e-mail é deusabençoe@tvseculo21.org.br. E o nosso telefone para contato é 19-3849-9211. Até a semana que vem!